E aí, rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Segunda-feira, 13 de novembro. 13 de novembro de 2023. Se é um dia a mais ou é a menos, não faço ideia. Tomara que seja a menos. Porque eu meio que não quero mais não. Quero mais jogar não, tá ligado? Eu sou um péssimo jogador. Péssimo, tá ligado? Eu só consigo falar se eu não tiver de olho com essa. Porque essa porra desse celular me faz refém, mano. Tá aí mais uma coisa que agrega a pessoa ficar chateada. Mas também. Tá ligado? Eu não. Só queria só desabafar um pouquinho aqui, mano. Falar que eu sou um bosta. Provavelmente eu tomei um golpe hoje. 250 conto. Eu falo que eu vou parar com maconha, mas eu vou e gasto 250 conto. Não pode ter THC. Tá ligado? Eu acho que, mano. Eu queria voltar no tempo, tá ligado? Assim, na época que eu tinha uns 10 anos. Nem 10, não. Eu acho que eu comecei que a minha ansiedade fosse social ativou na minha cabeça junto com uma possível depressão quando meu irmão nasceu em 2014, tá ligado? Eu lembro que até esse período aí eu era uma criança meio saudável, assim, tipo, eu conversava. Aí, mano, sei lá, não sei, aquela rotina de hospital, uma negatividade me deixou meio assim. Mas isso não tem nada a ver, pô. Isso sou eu tentando. Eu tento, sei lá, culpar minha mãe. Ou. Meu pai de me tratar igual uma criança sempre. E às vezes eu não consegui desenvolver minhas habilidades que qualquer pessoa comum tem. Na verdade, eu não sei nem se eu tenho, mano. Eu tô começando. Eu acho que eu comecei a existir mesmo no ano passado, 2022. Que a partir daí, mano, eu parecia, sei lá, mano. Até o meu olhar mudou das fotos antigas comparar com as mais atual. Que sei lá, mano. Antigamente eu acho que eu não me sentia nem vivo, mano. Hoje em dia eu já acho que eu existo, pelo menos. Continua a mesma merda de sempre. Acho que eu vou continuar sendo o mesmo perdedor de sempre, mas pelo menos agora eu existo, tá ligado? Ô, louco, é o Neymar, né? Neymar no Barça voltou. Mas eu não gosto muito de negatividade, não, mano. Tem que ser mais. Eu acho que as pessoas têm que ir mesmo. Mas é foda. Mas isso não é porra nenhuma, mano. Graças a Deus eu ainda tenho comida na mesa, tá ligado? Graças a Deus eu ainda tenho uma cama pra dormir. Isso é só um problema que tem na minha cabeça mesmo. Mas é foda conviver com isso, que nem, parça. Fobia social tanto é que eu só beijei uma pessoa minha vida toda, eu tenho 19 anos, mano. Esse bagulho fica martelando muito na minha cabeça que se eu. Eu não acho que eu vou casar nem namorar uma vez na minha vida, mas se fosse pra acontecer eu ia ser tipo. Sabe quando um iniciante começa no jogo, aí você meio que vai zoar ele? Então, eu ia chegar lá na mina, ia chegar tudo cabação. Daí ela ia espalhar pra todo mundo. Mas também que o bullying é. Tem que ser só aprender a lidar que dá certo, mas o bullying zoa um pouco a cabeça. Eu acho que zoa. Tem que ser confiante quando você é feio, já tem baixa autoestima, mas você é feio, não tem muita qualidade. Se pá, nem sua mãe gosta muito de ti, tá ligado? E aí, você tem que ter autoestima mesmo assim, mano. Eu acho isso foda. Quem tem, tá ligado? Não sei também, mano. Queria falar isso aí só porque eu acho melhor, pelo menos eu tiro um pouco a mão do celular, que tá aqui gravando, né? Eu falo aqui pro FIFA que o meu melhor amigo eu acho que é o FIFA, mano. Mesmo que seja um jogo extremamente repetitivo, eu gosto bastante de futebol, então.
Sei lá, viu? Tô tomando as cápsulas de cogumelo, tem me ajudado bastante. Parece que a minha ansiedade dá uma boa baixada com essas coisas. Tô tomando, todo dia eu tomo uma microdose. E tamo aí, mano. Eu acho que vai melhorar, tá ligado? Eu acho que vai melhorar. Pelo menos eu já nasci, tipo, numa família estruturada e pá. Se bem que o que importa mesmo é a paz interior, se tem algum objetivo. Eu queria saber qual que é a minha missão aqui na Terra, tá ligado? Aí eu ia direto atrás dela. Será que depois que você cumprir seu objetivo na Terra, você pode. Por que que não pode se matar, mano? Tá ligado? Por que que é uma coisa tão difícil? É um assunto tão complicado, mano. Por que que é, tá ligado? A minha vida é boa, mas imagina uma pessoa que nasceu lá na faixa de Gaza agora, uma criança, ela não tem nada a ver com aquilo, mano. É a guerra de outras pessoas, aquela criança não tem nada a ver com aquilo. Ela não merece sofrer por causa do erro de outros. E aí que entra, se você pudesse desistir da vida, tipo assim, simplesmente, entre aspas, apertar um botão. Não sei, tô falando merda já. Eu acho que. Não sei, não sei. Isso aí tem que ver com o cara, com as pessoas. Tem que ver com as pessoas que sabem do que tá falando, não merda que nem eu. Mas assim, você ser um perdedor é até bom às vezes, mano. Porque eu já não espero porra nenhuma de nada, tá ligado? Nem de ninguém, nem de. Tô vivendo um eterno. Vivendo automático, né? Eu acordo aí, tipo, faço os bagulho que minha mãe fala. Minha mãe e meu pai falam, tá ligado? É isso, eu não. É como se eu não tivesse, se eu não existisse, tá ligado? Eu só simplesmente faço o que essa simulação tá mandando eu fazer. E eu acho que, tipo, as pessoas que nasceram, caramba, as pessoas que nasceram favorecidas, que realmente devem entender, sei lá. Mais o que eu tô falando, sabe? Acho que eu nunca vou conseguir falar com ninguém, mano. Só as coisas que eu penso realmente. Porque. Normalmente já me acho estranho, aí se eu der motivo, é foda. Tá ligado? Ou não também, né? Pode ser uma coisa que eu criei na minha cabeça. Deviam me achar mais no começo, agora que eu tô mais normalzinho. Entre aspas, mas o que conta muito para as pessoas é a aparência, né? Mas é, acho que a ficar sozinho realmente zoa a mente da pessoa. Tá ligado? Porque o ser humano é muito sociável, né? Tem que estar o tempo todo compartilhando pensamentos e ideias. Caramba, pior que falar, é só falar essas coisas. Mesmo que eu tô falando sozinho aqui, já me deu uma boa, tipo. Calma, calma, tá ruim, mas segura a tua onda, tá ligado? É, psicólogo tá caro. Olha o gol. Golaço do Barça. 1-1, tá empatado agora. Vamos virar Real Madrid. Eu tô fazendo a carreira com o Vinícius Júnior. Esse moleque é iluminado, mano. Abençoado. Rodrigo também, craque de bola. Os dois é craque, né? Mas na verdade, como será que deve ser a vida desses caras? Tipo, toda hora é regras, coisas que são bater meta o tempo todo, senão você vai. Tá ligado? É uma grande responsabilidade. Por isso que os caras são profissionais, né, mano? Não é pra qualquer um, não. Eu sei, né? Tem gente que fala que é fácil. O Cristiano Ronaldo mesmo deve achar fácil. Mas pra achar fácil, o cara tem que ser bom no que faz, né? Tem que se garantir. Quando você. Caraca, o cara deu chapéu e fez o passe ali, mano. Tem hora que a máquina quer te zoar, pô, fazer vários dribles. Acho que daqui a pouco eu vou gravar um vídeo de bullying. Mas aí eu vou dar uma respirada pra eu voltar ao normal, poder contar piada normal. Tá ligado?
Mas não que alguém se importe, pô. A vida é mais que isso, né? Isso que eu tô passando agora é só. Amanhã já pode acontecer uma coisa nova. Por mais que eu não tenha muita fé que vai mudar em nada, a rotina do ser humano sempre vai ser aquilo de buscar dinheiro para depois de velho tentar aproveitar, mas aí você vai ver que não pode mais e todo o esforço foi em vão. Ou também pode, sei lá, a gente pode acordar do sonho, a gente pode sair da simulação, imagina. O cara tira nós, despluga nós da simulação. Tá ligado? Que nem no Matrix. Eu assisti Matrix esses dias. É um ótimo filme, mano. Boa, Courtois, pega tudo. Courtois é um bom goleiro, viu, galera? Ele é um bom goleiro, eu gosto dele. Ele é um bom rapaz. Vamos aí, pessoal, por favor, façam o passe para mim, eu consigo decidir tudo. Eu sou o Vinícius Júnior. Ah, não. Domina, domina. Ah, por que que passou pra mim, velho? Cacete. Eu não consigo disputar bola no alto porque eu não sou muito alto. Nem na vida real também. Isso tá aí uma coisa que mexe muito comigo até hoje. Até hoje não. Mas mexia bastante comigo, tipo, deu chorar até, mano. Que eu queria ser alto, que eu gostava muito de basquete. Hoje eu ainda gosto, tá ligado? Mas não antigamente. Se liga esse gol. Golaço do Vinícius. Vamos! Jogando videogame, literalmente. Pra finalizar o jogo, hein? Mas é, esse vídeo ficou meio negativo, pessoal. Peço perdão. Ninguém vai ver porra nenhuma. Ninguém vai ver, ninguém nunca veio, parça. É, tá ligado? É só eu e eu mesmo. É eu contra eu. E acabou a história. Paz.